Fala galerinha do Brap, bora mais um videozinho top aí pra vocês. Então deixe seu likezinho aí, se você não é inscrito se inscreva, compartilhe com os amigos e deixe seu comentário, beleza? Bora ver o vídeo? Deu na seca pra encher, tu me fala? Tá. E aí, seu Tiago, ó. Tiago das Trilhas, Tiago Toy. Os Cambreia! Acesse o YouTube. Os Cambreia! Como é que é? Acesse o YouTube. Ali ó, ó no panorama lá. Os Cambreia. Os Cambreia, Acesse, dá um clique e siga Os Cambreia nas redes sociais. é isso aí. Bora! Não, galho. O galho deixa, né? Fala, Marquinhos! Ó, tá gravando? Comprei um terreno verde. Tá bom, né? Aí, ó. GoProzinha. Eu tenho em casa. É, né? Ah, sabe o quê? Olha aqui, ó. Então, nosso pai da trilha aqui, ó. O que você achou? O que tá tendo lá que tá impedindo? Vai. Sai dessa vida, trilha não dá futuro. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Onde vem, ajuda aí. Eu vi você! É que ele vai querer me subir, cara. Meu velho é louco? Não vai pular? Ah, meu celular! Opa. Não vai borrar? Esse aí foi o Roya da pista. Não é Roya.
Dale, homem, dale! Acelera! Acelera! Acelera, acelera! Secou? Tá funcionando? Não dá mais. Não dá mais. Foi que tu me deu, fui colocar. Ele foi culpado. Eu, né? Ele não teve culpa, ele tá carregando a sacola. Tem 15 anos carregando essa sacola. E o velho? E o velho que tem mais experiência, tomo, nem é eu. Tá doido. Ó, filma minha subida aqui. Não, ele tá aqui, ó. Vamos ver. O Thiago tá online. Quero ver essa aqui, tu vai ligar? Peraí, vamos empinar ela. É, não bate, senão puxa pra dentro. Vamos empinar ela. Escavadeira, homem, escavadeira! Dale! Dale! Eita! Agora Meu Deus do céu, não! Que papelão! Mas eu nem caí aqui. Lá pra cá, tá novo aqui. Ô, Thiago, foi o Roy que quis lavar a moto, né? Como é que é o teu nome, guerreiro? Como é que é o teu nome? Júnior. Fechou, Thiago. Aí, ó, vai tá no vídeo lá, ó. Olha o nome do canal aí, ó. Esse aqui, ó, com ele. Derruba! Meu Deus, vai cair na água, quer ver? Tô vendo tudo. É que é o bichão mesmo, né? Não, essa aqui é a parte... Vamos lá. É a parte de baixo. Olha ali, olha ali. Ó, Pedro. Ali, é a parte de baixo. Nem começou a parte difícil, hein? Não, deixa. Tá chorando já. Peraí. Perdi o tripé. Vai, aqui tem os galhos ali. Não, ali, ó. Eles arrumaram, vai. Vai, homem. O Joey subiu. Não.
fazer 125 favorável, tá ligado? Sobe ou não sobe? Hã? Como é que é? Ei, quer jogar pra cá?
Rapaz, trilhazinha meio sofridinha, mas é assim que a gente gosta. Daqui pra frente é só pra trás. Top, hein? Top, que trilha top. Ah, cansa, mas faz parte. Olha lá, olha lá. Esperando os amigos que ficou pra trás. É reto, dá-lhe reto! Dá-lhe reto! Top, né, mano? Vai lá, vai lá. Eu não tenho dinheiro pra ele fazer, ele morreu. Mas vai embora. Passei reto pra cá! Ah, é? É, massa, sei que nossa intenção aí. Da hora? Tá gostando? Da hora. Meu Deus. Essa é a minha intenção. É top, tão gostoso, meu rapaz? Ah? Tão gostando? Não, porque tu não tá ajudando nós em nada. A hora que tua moto atollar, ei, tu vai puxar, ei, vai puxar o carro. Que é isso? Comigo. Calma. Ô, vamos, cadê o puxa-trilha? Não, é o problema que ele ficou. Tá lá, tá lá. Vai, vou botar a moto lá. Puxa a trilha, vai. Não, deixa eu ver na frente, né? Não, eu tô brincando, pô. Eu vou tirar a minha da frente também.
não vai dar? Ele não me ajudou. Eu vou tomar que hoje eu não vou tomar. Obrigado. É? Eu tô tentando levar, você está com ele pra quê? Ui, então não traz mais ele. Quem convidou aí? Ó, aqui, ó. Aqui não. Como é que é o nome daqui? Bocaiúva do Sul, ó. O Thiago é o cara que não ajuda nós. Ele vai se fuder hoje. Ah, os caras tão bravos aqui. Vai, João! Top, Osmar, top! Vai, Gaúcho! Agradecer aí a todos, primeiramente agradecer a Deus, né, cara, porque nos proporcionou um dia lindo. Galera, pôde vir, brincadeira massa. Então, obrigado, Senhor, por mais um dia, mais uma trilha, por estar nos abençoando, Pai. E agradecer a todos aí, cara, que estão aqui, massa, cara, massa. Bardo, o Victor, Pedrão, Osmar, Marquinhos, Daniel, Gaúcho, Joe. Essa galera aí, ó. Galera top. Olha lá, ó. Gruda! Deitado com os dois pés. Vai lá, Arthur. Tá vendo? Gruda! Ei, acelera aqui, tá? Ah, não, morrer não, né, cara?